Oi, tudo bem, meu Oscar Smith? Vou dar informações sobre o filme que vai passar na tela quente. Seja bem-vindo ao meu canal Tempo Fã, Notícias de Filmes Sérios. Garota Exemplar. Esse é um filme de drama, é um filme de suspense policial. Esse filme é de 2014, é um filme dos Estados Unidos. O elenco tem o Ben Affleck, muito conhecido por Batman, fazer o Batman. Batman vs Superman, Ben Affleck e vários outros filmes. O homem vai à polícia. Queixa do desaparecimento da esposa no quinto aniversário de casamento. Com seu comportamento estranho, no entanto, ele se torna o suspeito e o alvo da investigação. E o que se revela é que a imagem da família feliz se baseava em mentiras. Esse filme tem indicações ao Oscar de melhor atriz, Rosamund Pike, melhor trilha sonora, Globo de Ouro 2015, foi indicado a vários prêmios BAFTA 2015, a melhor atriz, melhor roteiro, melhor drama, melhor roteiro adaptado. Esse filme tem uma crítica no site Rotten Tomatoes, no site crítica, 86% do filme teve de crítica. O nome original do filme em inglês é Gonna Gill, é o nome original do filme em inglês. O filme teve um orçamento de 61 milhões e arrecadou 369 milhões. Garota Exemplar é o filme passar na tela quente. Se você gostou, curte aí para ter mais notícias de filmes, tem que ser fã de filmes. Seja bem-vindo ao meu canal de notícias.